Ok, galera, aqui é Paulo Henrique, ok? Estou com mais um vídeo aqui, mais de mês aí, praticamente, sem fazer um vídeo, sem colocar um vídeo aí. Ok, galera, aí eu vou fazer esse vídeo agora, um pouco diferenciado, tá aí a 580M, ferramenta, quem conhece aí, ok, galera? Aí esse é o serviço que eu estou fazendo aqui hoje, Hoje é uma terça-feira, E eu estou fazendo esse vídeo aqui e vou compartilhar com vocês aqui, esse trabalho que eu estou fazendo aqui, dessa curva aqui, ok? Iniciando esse vídeo, certo? Aí um outro colega meu lá embaixo, tá com a L traçada, auxiliando aí nesse serviço aqui. Ok, galera, aqui eu tô fazendo essa voltazinha aqui, dessa curva, e vou fazer um vídeo aqui e aí mostrando aí o ronco do motor da 580M. Ok? Vamos lá então. Galera, ó, mostrando aí, sempre aí com a cabine aí limpa aí, tá? Tô aqui com chinelo, minha bota tá aqui dentro, E sempre trabalho de meia, pra poder sempre tá a cabine limpa aí, pode ver aí, ó, tá? E para deixar a cabine mais limpa aí, com mais prazer aí de operar aí uma máquina aí, como essa aqui, que é cabinada, então a gente tem que sempre andar com ela limpinha aí, ok, galera? Então eu vou posicionar o celular aqui e vamos começar esse vídeo aí, okay? Vamos lá então.
galera, mais um vídeo aí. Portanto, o trabalho de bota, mas como a gente sempre tem que descer para ver alguma coisa, ver algum serviço, aí eu uso esse chinelo aqui do chão e deixo sempre aí a bota aí guardadinha, né, usada aí numa ocasião mais assim para bem mato, alguma coisa que tiver usar para andar de chinelo, ok, galera? E esse é o vídeo aí, tá? Mais um vídeo aí pra galera aí, botar no canal. E portanto, galera, é um vídeo, mas é para quem gosta de máquinas pesadas, ok? Eu sei que tem muita gente que não gosta, né? Mas é só mesmo, só quem vê, quem gosta de máquinas pesadas mesmo. Essa é uma reta, né? 580M, tá? E ano 2012, ok? Então é um vídeo aí mais feito aí para quem gosta de máquinas pesadas aí, ok, galera? Eu sou Paulo Henrique, tá? Quem gostou, dá seu like aí, ok? Se inscreva aí no canal, poder ter aí acesso aí em primeira mão aí os vídeos que eu posto aí, ok, galera? Um grande abraço aí e até a próxima.